aí, pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje você confere o Halloween Horror Nights 2024. Hoje é a primeira noite do evento, dia 30 de agosto, e ele vai acontecer em noites selecionadas até o dia 3 de novembro. Essa festa, todo ano a gente vem, a gente já tem vários vídeos aqui de outros anos, a gente adora e, como a gente sempre fala, ela não é recomendada para crianças. A própria Universal recomenda ela só para maiores de 13 anos. Se você quiser trazer o seu filho menor de 13 anos, pode trazer, mas a própria Universal não recomenda. Depois é papai e mamãe que vão ter que ficar aí aguentando o choro da criança de noite, porque a festa é realmente muito assustadora. São 10 casas do terror, 5 zonas de medo, um show ao vivo, uma loja temática, várias atrações regulares funcionando. E a gente vai tentar mostrar aqui para vocês nesse vídeo a maior quantidade de coisas que a gente conseguir. Hoje a gente está usando o Express Pass, no ano passado a gente também já veio com o Express Pass para a gente tentar aí agilizar a nossa visita na festa e tentar ver uma maior quantidade de casas, porque as filas são realmente muito grandes. O Express Pass, se você quiser comprar para a festa de Halloween, você tem que comprar o ingresso da festa de Halloween e o Express Pass específico da festa de Halloween, que é diferente do passe expresso que você usa durante o dia nas atrações do parque. Então são três coisas diferentes, quatro coisas diferentes. Nossa, quanta coisa! Que o ingresso para entrar no parque durante o dia normal, o Express Pass para usar durante o parque normal, o ingresso para a festa de Halloween e o Express Pass da festa de Halloween. Quatro coisas diferentes se você quiser passar o dia todo no parque usando o Express Pass e de noite vir para a festa de Halloween usando o Express Pass também. Eu não recomendo que você passe o dia inteiro no parque e depois fique aqui para a festa de Halloween, porque é muito cansativo. Essa festa começa às 6h30 da tarde e vai até 2 horas da manhã. Nas noites em que tem festa de Halloween aqui no Parque Universal Studios, ele fecha às 5 da tarde e entre 5 e 6h30 eles ficam preparando o parque para o evento e não pode ficar ninguém lá dentro. Então, se você for passar o dia todo no parque e emendar com a festa, entre 5 e 6h30, ou você vai ficar aqui no City Walk passeando, jantando, fazendo alguma coisa, ou você vai ficar tipo num cercadinho dentro do parque, porque não pode ficar circulando. Você fica meio que preso dentro do parque nessa 1h30. E onde compra o ingresso? Se você quiser ingressos com pagamento em até 10 vezes sem juros para entrar na festa de Halloween, é só acessar a nossa loja online. O link está aqui no primeiro comentário do vídeo. Se você deixar para comprar aqui na bilheteria, você corre o risco de encontrar a data esgotada, porque é uma festa muito popular, é a festa mais popular de Halloween que tem nos Estados Unidos. Vem gente de outras cidades aqui para Orlando para participar. Então tem que comprar com antecedência. E para comprar com antecedência, compra logo em 10 vezes sem juros, não é verdade? Então acessa lá a nossa loja online e já garanta o seu ingresso para o Halloween Horror Nights. Acabamos de entrar. A festa está começando agora, ainda está aí um dia ensolarado, mas daqui a pouco, quando anoitecer, vai ficar um clima mais de Halloween mesmo. A gente está com o Express, mas mesmo assim, a gente tem um pouco de pressa para fazer as casas do terror, porque a gente sabe que mesmo com o Express, ainda vamos pegar um pouquinho de fila. Então a nossa estratégia vai ser tentar ir nas casas do terror, que a gente sabe que são as grandes novidades desse ano, que são a dos caça-fantasmas, o Frozen Empire, e a do Quiet Place. Então, vamos pra lá. Vai! Não vem não! Vai. Não vem não! Faz teu vídeo não aí! Não vem não! Ó, vamos seguir nossa programação aqui. Vamos direto pra casa mais popular esse ano, que é a da Quiet Place. 75 minutos que eu já tô vendo ali. E 50 minutos é do Ghostbusters. São as duas mais populares esse ano. Chega cedo e vai direto para elas, porque se agora, assim que a festa começou, já tá marcando esse tempo todo de espera, quando escurecer, meu amigo, vai ser muito pior. No site oficial do evento, você consegue ver onde fica cada casa, gente. Isso ajuda muito para você fazer o seu roteiro, se organizar, para você não perder tempo aqui dentro. Então, a gente já sabia que Quiet Place é a casa mais popular de todas esse ano. Tá marcando 75 minutos e a gente já sabia pelo site oficial que ela
fica aqui na frente da montanha-russa Rocket, pelo mapa da festa que eles disponibilizam. Então isso faz com que a gente agilize a nossa visita aqui e consiga ver mais coisas. Vamos, vamos, vamos enquanto ainda está claro. Vou morrer. Que isso, Lipe? Meu, quando eu entrei, tava quanto? 114. Quando você entrou, tava 114. Agora tá 144. Nossa, gente, é muito escura. Achei muito escura. E não tem nada disso de ninguém gritar lá dentro, não. Tá todo mundo gritando. Eu mesma gritei pra caramba. É impossível, cara, você ficar lá sem gritar. Mó barulhada, mó escuridão. Mas é muito perfeito. Tem um corredor. Tem um corredor que tem umas calças assim penduradas. Quê? Tem o quê? Calça, tu nem viu. Nem viu! Tem umas calças jeans assim penduradas e você tem que passar no meio da calça. Calça até aquilo era suja. Calça jeans? Era. Achei que era aquele... de olho fechado. Não, achei que era aqueles negócios de açougue. Ah, tá. Não, era uma calça. Várias calças. Na Quiet Place estava 75 minutos de espera quando a gente entrou. A gente está usando o Express Pass, deu 15 minutos só de espera. Então a gente deixou de pegar 60 minutos, uma hora de fila em uma única casa por conta do Express Pass. Agora vamos para a próxima, que já é aqui do ladinho, dentro do galpão do Jimmy Fallon, é Ghostbusters. Toda a beleza do Express Pass. Eles dão uma olhadinha aqui e lá perto da entrada da casa, de fato, eles escaneiam. Toda a serenidade do olhar e tranquilidade de quem está na fila de mais uma casa do terror. Que bom que o tempo ficou firme hoje, porque no ano passado a gente veio e estava maior chuva no primeiro dia. Agosto ainda é um mês bastante quente e chuvoso, então fica ligado aí, pode ser que se você vier nessa época do ano para curtir as festas de Halloween, tanto aqui da Universal quanto da Disney, você ainda pode pegar chuva nos eventos. Então, isso é uma coisa aí que você tem que ficar preparado. Achei muito cinematográfica. A produção dela parece realmente que você está dentro do cenário de filme. Já vimos aqui várias casas de terror baseadas em filme e essa pra mim foi assim, a campeã. Muito, muito fiel. Tinha até o carro, não, né? Não, saindo de uma legal. Parede assim, muito vários legal. Vários personagens do filme, vários cenários do filme. É claro que se você assistiu o Ghostbusters Frozen Empire, você vai se divertir mais, porque você vai ver as coisas aqui dentro que você viu na tela do cinema. É, não é muito assustadora. É, essa daí achei bem café com leite. A Quiet Place é muito, muito pior mais. Em termos de susto, mas assim, diversão, essa daqui pra mim me ganhou, entre as duas. É, se você tá vindo com medo, de repente começa por essa que eu acho que é mais tranquilinha. Pelo menos entre essas duas mais populares, essa é mais tranquila. Qual que a gente vai agora? Vamos aqui pra próxima. Vê no roteiro aí. Uma das coisas que a gente acha mais imperdível aqui na festa é a loja Tribute Store. Todo ano tem essa loja, é uma loja temática que vende os produtos específicos de Halloween, mas não é nem pelos produtos, é pela decoração da loja. Para vocês verem como ela é tão popular, mó fila para entrar. Vamos lá, porque vale a pena.
mais que a gente realmente não vá comprar nada, essa loja é muito legal. A Universal, ela sempre destrói na temática, né? É muito, muito detalhada. Olha só, cada detalhe é incrível. Vale a pena, com certeza, dar uma passada aqui nessa loja. Lembrando que não é uma loja de doce, hein? Não é uma loja de doce. É um tema de terror de doce. Vamos entrar agora na terceira casa do terror. Minha garganta já tá pigarreando já, de tanto que eu grito. Não consigo ficar quieta lá dentro, não dá. Ah, mas não é pra isso também, não tem como ficar quieta. Tá 50 minutos de espera. Esse tema dessa casa me interessou. É... fábrica de doces. Você tá achando que vai ter o quê ali? M&M? Eu tô achando que vão dar um saquinho Snick, de doce. Vai sim. Dá uma lapada de M&M no meio da cabeça. Vamos lá, gente. 50 minutos, mas a gente não vai pegar esse tempo todo. Pelo menos isso, porque a gente tá com Express Pass. Vamos ver se eles vão dar um docinho lá dentro. Vão com sim. Certeza não, mas eu, a esperança é a última que morre. A boca seca, de tanto gritar. Cara, essa da fábrica de doces, ela é muito de som, assim, sabe? Uma das coisas que mais dá medo lá dentro é o som, é o barulho das coisas. Tanto é que se você coloca um fone de ouvido com uma música tocando, você não vai nem sentir medo lá dentro, vai achar até bobo. É porque o som mesmo é que te dá o impacto. E essa tem muito som, daqueles sons assim que... parece que tá batendo com uma coisa no chão e você sente a vibração, sabe? E o cheiro de doce também muito forte lá dentro. Agora a gente vai entrar aqui na zona do medo do Blumhouse, que também é uma das coisas principais desse ano. Eles reuniram vários personagens famosos, né, dos filmes da Blumhouse, e eles estão reunidos aqui na zona do medo. Mensagem da morte no Beco Diagonal. Montanha-Russa da Múmia, Escape from Gringotts, Montanha-Russa Rocket e o MIB são as atrações que ficam funcionando durante o horário da festa de Halloween. E vocês estão vendo aí, as filas ficam bem pequenininhas. Essa atração, a Escape from Gringotts, no horário normal do parque, ela costuma ficar com 50 minutos ou mais. E agora ela está com 15 minutinhos. Isso porque o pessoal fica focado nas casas do terror, no entretenimento do Halloween e deixa as atrações um pouquinho de lado. Mas elas ficam funcionando para quem quiser ir. Thank you.
amiga, vê se me esquece. Vamos entrar agora na próxima atividade, que é o show que pra gente é imperdível aqui na festa de Halloween, que é o Nightmare Fuel. Esse ano eles ainda colocaram mais um nome ainda, Nocturnal Circles, então acho que vai ter alguma coisa a ver com circo, não sei. Esse show, na nossa opinião, ele é imperdível nessa festa. A gente gosta mais até dele do que das Casas do Terror, cá entre nós. E tem muita gente que passa batido, principalmente o público brasileiro. Mas o público americano faz fila aqui até uma hora antes de começar a próxima sessão. Esse ano está acontecendo 8 da noite, 9 e meia, 11 horas e meia-noite e meia. Agora são 8h40 e a gente vai entrar já na fila, porque como pra gente é imperdível, a gente não quer correr o risco de perder essa sessão de 9 e meia e ter que ver só a de 11 horas. Então vamos lá, esperar lá dentro. Esse show, ele mistura dança, música, pirotecnia, é uma coisa bem sensuane, tem homens, tem mulheres, é um negócio bom demais de ver. Então vamos lá. Isto é a maior p***aria. P***aria. E aí, tem condições de ficar sem Express? Sem condições, sem Express Pass, sem condições. Essa daqui que a gente vai entrar agora, que é a dos monstros, ela tá marcando 90 minutos. Gente, pelo amor de Deus. E ainda, imagina isso no dia 31 de outubro, que é... Que é? Passo pra cá por causa da luz. Imagina no dia 31 de outubro, que é o dia mesmo do Halloween, porque hoje nós estamos ainda... Dia 30 de agosto, tem gente que nem tá no clima de Halloween ainda. Mas nossa, sem o Express Pass, tem que ter garra, porque nós já viemos sem o Express Pass uma vez, a gente se divertiu bastante e tal, mas estávamos num grupo de amigos grande, então fica mais legal, fica mais divertido, você se distrai mais. Agora, quando tá só em casal, gente, ficar... Não é porque o casal é chato, não. É porque é chato mesmo ficar na fila. Mas, ó, aquela ali deve ser legal, hein? Tem uma casa pra fora da casa. Olha lá. Esse pessoal que tá aqui na nossa frente, do lado esquerdo aqui, é o pessoal do Express Pass, como a gente. E aquela galera toda lá, que tem vários e vários caracóis infinitos, é a galera que vai ficar 90 minutos na fila. Olá, pobres! Então, para vocês terem uma ideia aí, como aqui no Express realmente é um investimento alto. É um investimento alto. Mas, na nossa opinião, vale cada centavo. Sim, teve casa aqui que a gente ficou 4 minutos na fila só. A primeira a gente ficou acho que 15, né? A segunda 4 minutos, teve uma que a gente ficou 3 minutos. Então, realmente, o Express Pass nessa festa é, pra gente, pelo menos, é essencial. Trabalhadores. Olha, essa dos monstros é imperdível. Isso é um tema muito popular, não é à toa que vai ter uma área inteirinha dedicada a esses monstros no novo Parque da Universal. E todo ano eles fazem uma casa com esse tema. Lá dentro tem a parte do lobisomem, que é bem legal. Eles fizeram uma lua cheia grandona assim no céu. Tem múmia, Drácula. Cara, é show de bola. Tem o castelo do Drácula. Foi muito legal. Essa é uma das casas que até agora tem a maior fila, 1h30. Porque o tema é muito popular, mas vale cada minuto de espera, porque lá dentro é show de bola, os cenários são perfeitos, é coisa de cinema. Ah!
Finalizando então mais um vídeo de Halloween Horror Nights aqui no nosso canal do YouTube. Espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo. Se você ainda não é um inscrito no nosso canal, se inscreva, porque vai te ajudar a planejar melhor a sua viagem e vai contribuir com o nosso trabalho também. Afinal de contas, a gente traz todas essas dicas gratuitas aqui para você e nada melhor do que você contribuir deixando seu like nesse vídeo, se inscrevendo no canal e também comprando seu ingresso do Halloween Horror Nights ou ingresso regular dos parques de Orlando lá na nossa loja online. O link está aqui no primeiro comentário desse vídeo. A gente se vê no próximo. Tchau! Horror Nights, é assim, entre risos e o pai.